Agora tá certo, tá mega quadrada a face do modo de jogo. Vou esconder a prévia aqui pra não morrer FPS. Agora que eu posso colocar a maldição da lua marvada. Com o uivo gélido do xamã invoca uma lua pálida com uma grande face goblinoide e presas pontudas. A magia em área aí. E pra tocar o campeão a gente coloca a investida. É complicado, tem hora que o matchmaking lá do Dota ele quer te ferrar, velho. De qualquer jeito. Isso aqui é reposição pros trolls é muito bom, hein? Se funcionar, né? Porque tem coisa que não tá funcionando aqui. Inclusive, vocês... ah não, eu mandei isso aqui. Só que não tive retorno ainda. Carne de troll. Trolls se curam incrivelmente rápido, permitindo que eles se recuperem de qualquer ferida com muita rapidez. Reposição mais 25% para todas as unidades de troll do exército. Essência ataques à distância mais 20% para todos os trolls. Deixa eu ver se vai funcionar isso, né? Só para testar aqui. Por exemplo, esse troll aqui ele tem 6%, tem que ir para 26. Ah, tá funcionando, show. Então, Ugma. Nossa, você vê que ele respondeu. Ele falou, Ugma, yes! Acho que a gente vai pro pântano aqui agora. Ou não, na verdade, foi que é pra Khemri com você, né? Provavelmente, na verdade, pra Pirâmide Negra, que eu não tô em guerra com o Khemri ainda, então dá pra esperar. Vem pra cá. Show. Você pode cercar aqui. Pode esperar, porque eu acho que eles vão querer pegar em campo aberto. Você tem 17 turnos para esperar aí qualquer coisa. Aí vocês aqui, quem que é o próximo? O Boom Boom. Ataca a Torre Negra de Arca. Vitória incontestável, deixa eu trazer outro para ganhar XP também. Que o Masturber teve o azar de pegar o negócio de tirar o movimento dele bem agora, né, velho? Eu ia atacar com ele aqui. E aí, Matheus, boa noite. Pior que esse jogo de suporte, então você depende de mais 3 tipos para carregar a partida, exatamente. E aí, João, boa noite. Pode pegar aqui. Estandarte da Navalha. Os regimentos ou hordas que portam estandarte da Navalha rasgarão a armadura do inimigo e penetrarão a carne dos adversários com muito mais facilidade. Dano perfurante da arma mais 5. Tá, província garantida aqui. Vamos colocar. Aumentar a renda. Se bem que. Aqui eu não tenho nada que dá renda ainda além da estrada, né? Acho que esse aqui eu vou pegar corrupção e ordem pública. Não, vai isso aqui mesmo. Aí aqui você pode colocar o negócio aqui da consumo da guarnição, esse daqui. Corrupção na província adjacente. Você coloca Troll Flash também pra estar mais resistência atrás da distância pra galera aí, que a gente toma flash, né? Praticamente. Pelo visto o mod da Promote que funciona aqui com esses caras, hein? Ah, então já vou aproveitar, vou dar promote todos esses caras aqui, velho. Pra eles virar troll de caos de armadura. Mais forte. Vai repor rapidinho mesmo. Lord of the Monster Horde. Tentar assassinar o Gunter aqui. Brabo. E aí, Go, boa noite. Tava revendo StarCraft 2. Essa é a maravilha de ter as lives salvando no YouTube, né? Você pode rever a hora que você quiser alguma coisa. Dá um trabalhinho pra repostar tudo aí, mas. Tá tudo lá. Inclusive, essa semana eu fui postar uma parte lá da. Acho que era da campanha do Homem-Esfera que a gente jogou aí por último. Aí eu fui colocar monetização no bagulho, né? Aí o YouTube falou: esse vídeo não pode ser monetizado. Eu falei: ué, por que não pode ser monetizado? Aí eu tava tomando. Content ID, né? Que é quando você rouba o conteúdo de outra pessoa. Do papo otário. Tinha um vídeo que a gente tinha assistido em live e esqueci de cortar. Aí eu cortei depois lá. Era o vídeo da sexta-feira lá. Pode melhorar esse aqui pro level 3, depois eu vou liberar aqui os outros trolls, né? Pra gente poder recrutar. Aqui já liberei os Sea Trolls, tem que ir lá pegar depois.
Tá em casa, eles ataquem aqui. Tem guarda no templo, né? Mas só tem dois antigrandes da guarnição. Você tem qualquer do quê? Armored Ice Trolls. Você é o quê? Stone Troll. Quem que é o exército do Ice Troll? Provavelmente é esse aqui, né? É, Frost Trollblood. Então, junta esses caras aqui. E pega pra vocês esse regimento aqui. Blood for the Blood God! Eles têm fúria! Tá, isso vai ser útil. E aí, Meg, boa noite. Ok, então agora é só passar o turno em alegria. Você tem que muito eliminar aqueles Fimers ali, velho. Tá mexendo o saco já. Você tem que parar de trollar no Dota pra trollar no Warhammer? Aqui trollar no Dota a gente faz o final da live. Aí a trollagem no Warhammer vem antes. Acho que os anões vão mamar aqui, hein, velho. Esse game piratinha tá causando aqui nos raids fronteiriços. É bom que eles estão agressivos agora, porque antes essa facção de skin pirata ficava muito parada. Tem 18 na guarnição da pirâmide. Vou precisar de ajuda ali, hein? Sozinho vai dar, não. Tá, Ugma. A gente toma atrição o caminho inteiro até lá, aparentemente. Mas se for aqui por cima, não. Mas aí não tem certeza pra brigar com você, né? Então vem em marcha aqui. Você vem pra cá. Eles não quiseram romper o cerco ali, então eu ainda tô cercando a cidade ali atrás. Show de bola. Você é o que eu ia atacar a cidade lá, né? Mas por enquanto vai ser meio difícil, você não tem movimento pra fazer nada. Eu poderia preparar você pra atacar Sudemburgo. Não, vem pra cá, ó. Você cerca a pirâmide ali porque seu alimento tá acabando. Você pega uma build de teste desenvolvedor do Warhammer 3 e traz pra gente, pode deixar. Vou pegar aqui agora no e-mail. Você. Ué. Ah, você tá exausto, amigo, agora? Sério? Pô, ia começar a danificar as muralhas ali, velho. Aí sacanagem, né, mano? Ekron, a gente pode colocar esse daqui, aumentar um pouco, a gente vai ganhar dinheiro aí. Pode melhorar esse daqui, melhorar a guarnição e. Bom, já tem esse aqui level 3, né? Vamos liberar os goblins aqui então. Lashiek. Não, não, não fazer nada aí não. Quantos turnos precisa tomar atenção mesmo aí embaixo? Quatro, rapidinho. O deserto quase nosso. Se eu vim ver o macaco. Mas nem tem macaco. Ei, é o macaco! Macaco! Olha o macaco! Já chega de olhar, macaco. Tem qualquer outra coisa em que eu possa. Macaco! Ei, Vini, boa noite, tudo bem? Macaco! Caco! Ai, que calor que está, meus amigos. Que calor. Eu me sinto realmente nesse deserto aqui, velho. O jogo deve estar sendo 6D agora, velho. Eu sinto o calor, o ar seco, a sede de estar nesse deserto, tudo ao mesmo tempo, velho. É um jogo muito bem feito, velho. Ele realmente me passa a sensação que eu tô no deserto, velho.
Tá, então agora você... Caramba, não alcança nada, velho. Que ódio. Peste de Nurgle. Uma doença terrível desencadeada pela avô Nurgle, um dos papais perversos... Um dos lacais perversos dele, que eu chamo de papai Nurgle aí, né? Está assolando a população. Nossa única esperança é que não seja tão forte quanto as outras. Ah, benção, rapaz. Ah, nesse caso, já que vocês estão de tricolagem alvivaça aí, né, velho? 62 turnos você e Ugma, 66. Então cerca você, vai, Ugma, porque, sinceramente, os caras não querem ajudar aqui, não. Mas bem que pera. Se bem que... Ah, volta aí. Cadê meu herói que tava exausto? Agora vai, hein? Boa, garotinho! Muito bom! É pra isso que a gente paga seu salário, velho. Agora tem rombo na muralha. É troll pra dar e vender. Vamos lá pegar a pirâmide negra de Nagash. Nagash was weak! Tá aqui os dois rompimentos aqui, ó. A gente vai atacar por aqui. Tá, já vou mostrar o outro regimento anomado aí que eu peguei. No caso, esses dois aqui, né? Esse aqui é o último que eu peguei, os armadurados Ice Trolls. Nossa, bicho. Como diria o grande Arnold Schwarzenegger, no Senador do Futuro. Não, no Predador. Nossa! Como você é feio! Que pelo amor, né, velho? Ok, vambora. Entrou ali. Entrou aqui. É muito troll avançando. Corram, Chabites, corram imediatamente. Bem mais fácil quando tem... Oxi! Acho que eles destruíram a própria torre com a torre deles. Eu nem sabia que isso era possível. Porque eu nem toquei na torre, vocês viram. É muito troll, meu parceiro, é muito troll. A internet inteira vindo atrás deles. E ainda tá vindo mais. Olha isso, inferno. Como que segura essa manada de trolls, né? Agora, o que, que o bando de troll vai fazer com essa pirâmide mágica? Sei lá, velho. 20 matadores? Talvez. Ainda assim, vou ter um pouquinho de trabalho. É muito troll, velho. Vamos dar uma coceira chata aqui, velho. Vou dar sarna no esqueleto. É palito de dente, né, velho? Pra tirar um pedacinho de carne do dente. Então faz bem aqui pra comer uns esqueletinhos. Solte o vômito, rapaz. Não é pra você dar investida. Vomite neles! Ele não quer vomitar.
Os meus goblins estão sendo devorados aí. Tem uma necroesfinge aqui que ela é anti-grande, então ela arrebenta. Mas ela segura todo mundo. Vou dar outra coceira chata ali. Olha os trolls correndo. Ai, eu amo meus trolls, mano. Tão confiáveis na batalha. Aparentemente um anti-grande ganha, João. Como você pode ver. Cadê o Ugma? Ugma, cadê você? Vem aqui, deixa você aqui, velho. O pessoal corre muito sem você estar perto. Vem pra cá, Ugma. Ugma? Ah, empurra esse cara aí, velho. Foda-se. Ele estragou ele sozinho embaixo daquela galera ali. Parem de correr, covardes. O chefe da tribo está aqui. Você disse isso! Stand on! Esse cara de vida cheia correndo é muito bom, né? A figura paterna está online aqui na linha de frente agora. O Crisfinge ainda tá em pé, velho? Caralho! Colocaram os Ushabits. Pegar aqueles arqueiros folgados ali na frente agora. A causa da gente tá correndo. Esse comédia aqui. Todo mundo nesse comédia aqui, velho. Toma. Acho que ia pegar um meio rapidinho. Aparentemente, eu estava enganado. Por causa do mão de Nagashi que está aqui enchendo o saco. É, não tá mais. Acabou de virar pó. Literalmente, aquele é um osso. Esse herói aqui, vamos pegar aqueles Ushabits arqueiros. Give me flesh. Destroy their world. Got it. Let me kill. Let me kill. Tá bem aí, amigo? Acho que tá de boa, né? Só uma guarda da tumba só, do Rei Terrível. Você supera. Vamos mandar o pessoal te ajudar, vai. Pera aí. Olha a renca que tá vindo ali no fundo, amigo. Eles tem. Acabou-se. Acabou.
Esse que aquela guarda ali é anti-infantaria, hein? E tá matando bem os caras, velho. É que vocês estavam indo pra um lugar nada a ver, hein? Porque eu falei pra vocês ir por aqui, né? Ainda bem que acabou. Tá aqui. Vamos ocupar, obviamente. Vamos consertar essa bagaça aqui. Eu não tenho acesso ao marco. Foda, né? Pirâmide de Nagashi não tem guarnição no povoado principal. Devo reportar isso para as autoridades. Reportei as autoridades. Se der certo, próximos patches aí eles arrumam isso. Pro boom, vamos colocar crescimento, né? Investido aqui. Escolas de gelo. Você pode colocar reservas mágicas. Qual o campeão? Vamos colocar ataque corpo a corpo. Não, eu tinha mandado no Expanded Roster. O cara que faz o mod de Kiss Level lá. Ó, o Grenda tá cercando lá, né? Show. Tá. Pode deixar a estrada. O que, que é isso aqui? Oferenda de ossos e membros. Depois de um banquete, eles empilham os ossos remanescentes e membros em respeito aos deuses do escuro. Taxa de reposição mais 5%, custo de recrutamento menos 5%, capacidade de recrutamento local mais 1. Ué, esse aqui não tinha antes. Ou talvez seja louco. Ídolo de bosta, literalmente. Trolls worship to... Trolls também adoram alguma coisa, sabia? Ordem pública mais 1 para cada guerra simultânea contra facções vizinhas. Ordem pública mais 2. Corrupção do caos mais 2. Tá certo. E aqui acho que vou colocar esse daqui, né? Um grande ídolo de bosta. Então aqui vai ser... Gente, eu quero nomes criativos baseados no ídolo de bosta, tá? Nomes criativos aqui pra pirâmide de negra de Nagashi. Mais criativo eu coloco aí. Ok. Eles não colocaram essa construção aqui. Aparentemente só na pirâmide negra de Nagashi mesmo você pode construir. Aqui da... Nossa! A pirâmide negra de Nagashi dá 400 de renda padrão. Aí eu venho aqui e coloco o decreto que dá 400%. Ou seja, faça uma matemática aí. 1.600 de renda! Os trolls são formados em economia, velho. Pega. Pirâmide marrom de Nagashi. Tá certo. Grande monumento cheiroso. Tem um gelado de Nagashi. Pode ser pirâmide de bosta também, né? Literalmente. Grande monumento cheiroso realmente também é bom. Você quer atacar aquela facção do pântano? Eu tô indo pra lá, Arthur. Só que eu tô destruindo os reis da tumba primeiro. Senão eu vou tomar um ataque nas costas, que eu não tenho guarnição em nada, praticamente. Warcraft 4. Aí ganhou, aí ganhou. Ganhou. Não tem como, velho. Não, aí ganhou. Nem precisa mandar mais, já ganhou, velho. Já ganhou. Realmente, se tem um lugar que é uma pilha de bosta, é Warcraft 4, velho. É bom demais. Cara, que eu matei um cara, todo mundo subiu de level. GTA Trilogia também poderia ser, velho.
Bom, então aqui vai ser Warcraft Reforged. Na verdade, para ficar melhor ainda, a gente coloca aqui. Não, pode ser Warcraft, eu ia colocar Blizzard, mas vai Warcraft Reforged. Tá aí, Warcraft Reforged é o lugar que tem a pira de bosta aqui, velho. Eu ganhei a esquema da serpegiada. Aí é bom demais, né? Cadê o troll lá que é cheio de troll de gelo? Põe a esquema da serpegiada pra você, velho. Ataque de frio mortal. Se bem que você já tem ataque de frio mortal, né? É. Então isso aqui vai ser meio inútil pra você. Frenesi, frenesi é bom, hein? Vai fazer uma esfera te odiar? Bom, você é um troll das neves, né? Então nós... É um troll das neves, né? Então na sua região você encontraria Norsk, de fato. Caos, homensferas. Mas o de Norsk é esse aqui, né? Caos. É. Acho que eu vou fazer esse aqui. Comida. Especiaria de... Comida de especiaria, caos. Verdadeiros trolls gourmet. Juram que o gosto do caos. Pera, swear on the taste of chaos gourmet. Tá, eles juram que a carne corrompida do caos tem um efeito gostoso de queimadura. Eles apenas precisam ter certeza de não se tornar comida das próprias criaturas do caos e fazer equilíbrio com sua selvageria em combate. Vai tirar a relação diplomática com o caos e com o Norsk em menos 20. Aumentar a resistência global mais 10% e bônus de vestido mais 16%. Arthur, eu realmente tô com muito pedido de Senhor do Exército já, velho. Pode parar de mandar por um tempo, velho. Que por enquanto realmente já tá lotado, velho. Só vai ter 20 nomes aqui e não vou fazer nenhum, velho. Segura a empolgação, velho. Olha como é que tá a campanha, olha o tanto de território que eu tenho aqui. Não é porque minha renda tá alta que eu tenho dinheiro, velho. Calma, segura as pontas, não tô jogando de elfos nobres. Ogren, quantos turnos falta aqui? 2 turnos ainda. Ugma, você, na verdade eu vou pegar com o Maz aqui, que ele precisa de alimento. E se ele ganha na real, né? É, não ganha não. Tá, Dread King foi embora. O ideal seria agora ir pra Sudemburgo. Aí eu posso mandar o Ugma te ajudar. Na verdade o Ugma eu vou subir com ele porque eu quero recrutar lá os trolls do rio e os trolls do mar. Então ele vai embora daqui agora. Warcraft Reforged, pode... Falou Vini, boa noite, valeu pela presença aí. Vem pra cá você, Boom. Eu tenho que pegar aquela planície dos chifrudos ali. Porque vai ser meio difícil de manter na real essa província. Zero de guarnição por enquanto? Complicated, velho. É, acho que eu vou ter que ir pra Kemra ali, né? Pode colocar buff para trolls do rio. É esse aqui. Troll campeão, coloca defesa corpo a corpo, caça inimigos. Então, alguém está cercando ali ainda. Você. Vamos ali começar a destruir as muralhas de Kemri. Ermos do Sul. Até aqui tá de boa, que já tá positivo também, felizmente. Aqui também tá de boa. Essa daqui, qual que tá pior? Menos 94 aqui. Grande deserto, mas tá ficando estável agora. Aqui tá menos 5, depois que eu pegar a cidade aqui, infelizmente é a capital, então... Não vai ter corrupção. Eu posso tirar a tributação daqui até pegar a cidade. Aí atrasa mais.
Oh, ok. Deixa eu até abrir aquele speed pra ver o tanto de exército que já tem aqui, mano. Que mandaram uns 3 só hoje, velho. Vou tá achando que ainda é de Troide e Elfo Nobre, velho. A Alma Negra é o pirata mais perigoso. Foi ele que matou o Mar Morto, antes era só o mar. Grande vilão do Chapolin, velho. Tratado de paz. Não. Quero parar de pegar cidade deserta aqui logo pra ter cidade que não é inadequada pra mim. É um lugarzinho horrível de pegar, velho. Tá, chefe Ugma. Esse daqui, ataca aqui. Blau. Não quebrou a muralha. Tá só com uma cidade, etc. Tá com duas cidades, você pegou numas também. Interesting. Nossa, 2 turnos pra recrutar outra com mais bosta, né? Eu poderia deixar esse aqui pra emboscar os caras, né? E tentar pegar aqui em cima sozinho com o Hugo, né? Mas agora o exército dele, eu não acho que pega sozinho aqui não, velho. Tem que puxar mais um Hugo pra dar uma força aqui. Esses Beast Slayers é novo, não? Já tinha Beast Slayers? Não lembro de Beast Slayers. Pode fazer esse daqui para aumentar a capacidade de recrutamento local. Ele vai fazer quase um full stack aí, se eu tenho recrutamento. Será que eu consigo pegar a Kemri, velho? Tem 4 guarda da tumba de alabarda, uma necroesfinge. Tem muito Shabit. Eu tenho que trazer esse cara aqui junto, velho. Incrível guarnição de 2 que eu tenho aqui. Vai ter que dar uma aguardada, hein, velho. Acho que primeiro eu vou ter que realmente subir ali e pegar meus trolls. E depois voltar aqui. Ah, os caras me odeiam, velho. Não sei para onde é que vai um fã dos Senhor dos Anéis quando morre. Sei lá, velho. Nunca morri pra saber. Para a Floresta Fangorn, sabe por quê? Porque é lá que estão seus entes queridos. Depois dessa, dá até vontade de tirar meu fone e dormir, velho. Ah, foi boa, bem bolado, bem bolado! É, acho que eu não consigo pegar ele agora não, velho. Quanto você me odeia, Cetra? Ah, pô, você me adora, velho. Então eu já volto aí, Cetra. Aí aqui... Eu perco uma grana se parar de cobrar tributo, mas eu tenho que... Tem que deixar cobrando tributo, velho. Vem pra cá você que a gente vai realmente pegar Sudemburgo ali. Cidade portuária não dá pra dizer não, velho. Torre Negra de Arca, pode pro level 2. E... Hacks de relação, nada, pô, porque eu bati em todos os inimigos do Cetra, velho. Eu bati no seguidor de Nagash, eu bati no Rei Terrível. Bati na Bretona que tava aqui, o cara me adora, velho. É, tem isso também, ele gosta de pessoas fortes, né? De fato.
Bati em todo mundo que o maluco odeia, velho. Como que o Magrão gostar dos trollzinhos, né, velho? Ixi, deixa eu fazer papel de porteiro aqui, gente. Só um segundo. Sabe como é, né? Pronto, Zangjão, porteiro da gameplay aqui, está de volta. Ok, Ugma. King of Trolls. O King of Trolls, como ele mesmo fala. Galbaraz é onde tem os trolls que eu quero pegar já, né? Então é aqui mesmo que eu queria vir. Então vou tirar toda essa galera aqui, olha o tanto de slot, velho. 7 slots de recrutamento. Aqui tem 5, adeus. Esse aqui é Forest Trolls, né? Tá, eu vou pegar 4 desses, são antigrandes. Esse aqui são só perfurantes, né? Acho que eu pego mais 2 do outro, velho. Oh fuck, cliquei errado. Trolls do Rio. Helrin com frio subiu de level, coloca convocar maré. Depois eu vou pegar a invocação de trolls que tem ali. Pra quem de vocês precisa comer? É o Masturbo, né? Põe aqui. Ataca os caras que estão em Burgo. Sem medo de ser feliz. Estandarte da navalha vai para... esses trolls aqui. O exército aqui tá triste, velho. Aí pega esse cara do lado de fora aqui, esse comédia. Pai Sigmar, não! Pai Sigmar, não! Me dá alimento, rapaz. Cristal do Trapaceiro. O cristal dá mais por a noite, mas além de que se aprisiona parte da essência do próprio Trapaceiro. Qualquer coisa próxima pode se desfazer diante de sua aura perturbadora. Mente da magia inicial do inimigo, menos 10 na região local, unidade passiva do cristal do Trapaceiro. Tá, você pode colocar aqui... mortalha? Não. Põe a maldição da lua. Aí você coloca... treinamento. E agora a gente vai para Sudemburgo, que as baixas estão muitas aqui. O exército não tá forte, o problema é a guarnição mesmo. Tem um morteiro lá também, mas tá de boa. Contanto que tem mais de um portão, fica fácil de atacar. Pronto. Ok, tem 2 portões. Eu vou atacar esse cantola aqui. Que eu evito muitas torres. É, ordem pública de facção do caos, normal, né, Torrão? Isso aí não tem nem como ser bom, velho. Fora que os trolls eles são meio que feitos em cima da facção de Norska, né? Então, como Norska já é uma facção mega atrasada no tempo, véio, os trolls também vão ser. Vixe, espingardeira ali em cima. Vixe, não dá pra ir ali não. Já aviso de antemão, não dá pra ir ali. Vai pro outro portão, velho.
É tão boa a música dos caras do caos, velho. Esse Cavaleiro do Império aqui, comédia, velho. Tomando só bombarda da cara. Derruba esses cavalos. Bom, um espingardeiro em troca de 3, né, velho? 4, na verdade, eu tinha aqui, né? Tá ótimo. É, então não pode deixar a mãe e pai no vácuo, não. Esse você tá ferrado. Já vai ligar pra SWAT, o cara era 4, já tá aí pra ver isso. Isso aí é de lei. Até parar de falar isso, que acabaram de chegar aqui em casa. Nossa, tadinho, troll. Vai, só precisa quebrar esse portão aí e sucesso. Antes daqueles espingardeiros chegar aqui. De preferência. Tem que pegar aquela skill que dá liderança para esses outros trolls também. Né? Isso fica difícil. Porque o outro portão tá cheio de larbadeira. Se mandar por lá também vai ficar ferrado. Se não der certo aqui, eu cerco a cidade e espero eles ir pro lado de fora. Os goblins vão ser devorados em 2 segundos aqui, já sabe. Jogar uma moça lua marvada aqui no meio pra chutar ele do portão. A lua foi embora, mano. A lua me traiu, literalmente. Vai nesses besteiros aqui da frente. A meta é chegar no meio. Não tá difícil. Vai atropelando todo mundo aí antes que chegue os alarmadeiros lá do outro lado. Nossa, como é que segura, velho? Vai avançando, vai avançando. Atropela todo mundo. Chegando. Ih, pegou. Ih, pegou um fantasma, na verdade. Olha lá, montantes no meio, montantes no meio. Ignora essa galera que tá vindo atrás, véio. Eles tem que seguir vocês, porque senão eles perdem. Só vai. Like, obrigado pelo follow, seja bem-vindo. Eu lembro desse link aí, hein? Conta nova? Fala aí, Fit, valeu pela presença aí. Boa aula amanhã aí. Até mais. Dá um emo da Discord aqui. Isso aí, mano. Daqui a pouco tá de férias. Sucesso.
Chegamos no meio. É isso. Agora pega nós que eu quero ver. Pega nós que eu quero ver. Aqui não tem a GG. Ok, aqui a gente vai ocupar, né? Pra pegar o alimento. Já destrói o Stenburgo. Bom que você já vem level 3. Já pode fazer aqui esse daqui e esse daqui. Ué, eu já peguei esse aqui. Quando eu peguei esse aqui, falou que ia bloquear os outros, mas não bloqueou. Aparentemente tá bugado. Tá, depois se eu lembrar, eu reporto isso aqui. Que eu acho que só pode escolher um, né? Na ideia deles. Aqui dá pra pegar troll dos mares, hein? Você é qual troll? Mas River, então pode ser. Vamos pegar aqui desse daqui. Você pode ter quantos turnos aí? 13. Tá, a gente termina de montar esse exército aí e vai pro. Pra sair da dinastia de Hakaf ali. Então, no lugar desse aqui, coloca esse aqui pra gente poder recrutar o exército mais rápido. Ok, o Ugma já mexi, né? Tá ali. O Ogrin tá aguardando aí mais um turno, né? No próximo turno já tá tomando atrição. Show de bola. Você pode continuar derrubando as muralhas de Emre aí. Odeio os reis da tumba, pompa, circunstância e os egos colossais. Formam um belo contraste com as carnes pútridas e o fedor inerente, um horror. Eventual ações de heróis bem sucedida contra os reis da tumba. As tributas causam medo de lutar contra os reis da tumba. Tá, coloca pra você um Squig pra você poder ficar passeando aí dando pulinhos. A estrada não tem level 3, né? Isso aqui também não tem mais level, então não tem muito por que melhorar. Aqui eu vou guardar o crescimento para quando eu pegar a cidade principal da província. Menos 66 aqui. Esse cara aqui eu vou mandar para lá agora, porque vai ter rebelião em 3 turnos. Ele chega lá em 3 turnos. E é isso aí. Esses Fimer estão carentes, mano. Tem que dar uma atenção pra eles. Né? Segundo exército já que eles estão trazendo pra me saquear. Só mais um turno já terminei de recrutar todo mundo aí, né? Eu também posso recrutar pelo global para acelerar o processo. Libera 3 slots aqui. Eu já peguei 6 desses, né? Então vou pegar mais trolls do rio agora. Se bem que vai demorar menos se eu esperar que vai acabar no próximo turno de recrutar essa galera aqui, né? A menos que eu pegue, sei lá, mais um desse para ajudar, já que ele tem tanque. Aí depois eu tiro esse, dá pra pegar 4 do troll do rio.
Vou tirar os dois ogros. Aí provavelmente vou pegar os arremessadores de osso. Esse daqui. É, acho que é o esquema. Arremessador de osso é só dois turnos. Tá de boa. É, como é que tá aqui agora? Vitória pica. Bom, a gente não perde nada, né? Então. Só um goblin, o que é nada pra gente. Pode reparar esse daqui, coloca esse. Esse daqui. E esse daqui. Põe esse aqui, pai, pra aumentar a capacidade dos goblins heróis. Flaqua destruída, pode melhorar esse daqui. Põe em defesa corpo a corpo e. O Guilherme tem que esperar. Boom! Bom, você vai voltar pra. Não. Boom, fiquei errado. Bom, você vai voltar ali pra Warcraft Reforged pra defender das rebeliões. Tem mais algum lugar que eu posso recrutar aqui de boas? Qual que é o próximo orc que eu tô devendo aqui? Qual quer dizer? É, tem um de nome impronunciável aqui, né, velho? Esse aqui, pelo amor de Deus, não dá nem pra digitar isso aqui, é um testar lá no teclado. Tem o Josefildo Feio, que tá antes desse, pra recrutar. Josefildo. Só aqui em cima que dá pra recrutar, né? A Blizzard tá se despedaçando muito. Ah, é uma decisão burra de cargo alto, né, Torrão? Pra agradar acionista, não tem como isso dar certo, velho. Eles eram uma das empresas mais amadas pelos fãs e conseguiram se destruir por ganância, velho. Faz parte. Sorte imbecil, isso aqui é interessante. Strolls riding the Cannon Fire Clans. Se o jogo lembra pra entender, depois eu traduzo. Strolls riding the Cannon Fire Clans in Cold makes other wrong choices. Still gets more often away than he has any right choice. Tá, o cara só toma uma decisão burra no campo de batalha. Ele se joga na frente de canhão e faz todas as escolhas erradas durante o combate, mas ainda assim ele tem mais sorte que o restante. Ele perde 15% de velocidade. Menos 6 de ataque e defesa corpo a corpo, essência global mais 35% e força dar mais menos 15%. Gostei desse cara aqui, vou pegar ele. Muito bom esse aqui. E esse aqui, como é que é o nome dele? Josenildo o Feio. Na verdade, Josefildo, né? Josefildo o Feio. Tá. Aí esse cara aqui eu vou pegar os caras que arremessam osso, os 4 dele. Uns 4 desse aqui do caos, uns 4 desse aqui. Acabou todo o meu dinheiro. Cara, que é caro pra recrutar você então, hein? 1000, velho. Those gates will be open. 3 rompimentos ali já em Cambry. Acho que seria obrigado a fazer uma baguncinha ali depois. Falando da quantidade de processos de assédio, até o senhor tava no meio. Então, Torrão, isso é uma. Meu, isso aí é um pequeno pedaço do iceberg, velho. Isso aí eu não tô nem falando da pessoa, eu tô falando da empresa. A empresa por si só já fez muita merda. Ainda tem esse negócio do CEO aí que tá tendo agora, que tá explodindo dos assédios dele, velho. Amigo, não para de sair merda, é uma fonte de merda. É tipo, cavaram tanto que acharam merda, velho. Vai deixar petróleo. É incrível, velho. Eu tô ligado nesse negócio aí, é uma merda, velho. Os caras, não sei, mano. O que acontece, pega cargo alto e só tende a fazer merda, velho. Ok. Aí agora, Ugma. Nossa, tem 9 trolls desse?
Então tá, né? Aí agora tira esse. É, no lugar desse a gente vai pegar esse daqui pra ajudar a tancar mais, né? Aí tira esses dois aqui. Eu vou pegar mais dois trolls do rio. Tira esse ogro. Pega mais um arremessador de osso. Tira esse front breaker também. Quero mais outros, pois é uma questão emergencial. O que eu posso colocar aqui agora? Eu já tenho 6 antigrandes. Esse aqui não é antifantaria, é só perfurante, né? Esse aqui é antifantaria, Stone Trolls. Esse aqui também só é perfurante. Eu acho legal os caras que arremessam osso, velho. E eles são tão bons quanto qualquer outro troll, pelo que parece. Então, vou encher deles. Olha lá, tem um monte de troll que arremessa osso agora. Cara, eu acho que a Blizzard tá fadada ao fracasso já, né? Há muito tempo já tá aí, essas tretas que tá vindo agora aí vai ser difícil de se reerguer, viu? Provavelmente vai ser comprada de novo por uma empresa pior do que a Activision, que já não é uma beleza. Só tristeza, amigos. Pensar que eu cresci jogando os jogos dela, viu? Pô, que perca aqui, acho que vai ficar estável, tá menos 5. Não vai ter rebelião antes de estabilizar essa ordem pública. Espero que aqui não tenha rebelião antes de estabilizar também. Nossa, se a EA comprar a Blizzard. Ai ai, todo ano vai ter um Warcraft novo. Vai ser igual o FIFA. Você tá maluco, né, velho? A que ponto chegamos? Já tá recrutando aí e é isso. Um Overwatch por ano, pode ser também. O Hearthstone? Não, pô. Hearthstone continua o mesmo. O que o Quick tá fazendo aqui tão longe, velho? Aí vai que a EA da é louca também e fala: gente, a gente vai refazer aqui o Reforge realmente agora do jeito que a gente prometeu. Vai que. Aí a gente se surpreende positivamente. É difícil, mas. Com a Blizzard e Activision eu não acredito mais nada. Agora, se outra empresa botar a mão, eu talvez volte a acreditar. Se os caras realmente refazer um dia a campanha do Reforge inteiro do Warcraft, né, eu faço questão de rejogar, velho. Tudo. Só pra ver realmente as mudanças. Mas. Só a tristeza, velho. O que eu tinha passado ali. Não desejo pra ninguém, velho. Olha, o Chifruz tá sem ninguém, mano. Tá, estabilizou ali. Posso até cobrar renda, embora não tá dando nenhum dinheiro ali. Até que dá. Olha qual da estrada. Tá você, meu rapazinho. Você tá em guerra com Kemria? Tem que esperar o Ugma vir pra cá. Ou eu posso subir com você e a gente ataca o pântano aqui deles. Dos Fimirs.
Já que o Ugma tá pronto no próximo turno, eu vou bater esses dois stacks aqui. Só tem cara que arremessa a lança mesmo. A ideia é pegar esse pântano ali e já ir pras montanhas, cara. Muito mais com esse deserto aqui. Talvez até ignore esses malucos aqui da Dinastia Hakka, viu? Mas bem que não, tem que pegar Sudenburg aqui, o resto da província. Eu vou ter que bater nele sim. Depois de bater neles eu vou ter praticamente o deserto inteiro. E acho que é isso. Tem algum orc que eu posso fazer a cor comercial aí? Ready. O Gringo gosta de mim. There's fighting time and yabbering time. Looks like now. Mas ele não tá muito afim não. Você vê que bizarro que é, né? O cara tem que... Demora todo de tempo para os caras entenderem que um jogo com uma história e gameplay boa faz sucesso. Isso aí, eu vou te contar, hein? Não, eu não gosto de Star Wars assim não, velho. Eu só gosto dos memes de Star Wars e é só dos prequel ainda, velho. Será que tem outro Fimer aqui, parceiro? Cada vez que passa um turno aparece um novo. Aqui na real vou colocar esse aqui para invocar os Sea Trolls, né? A Bruxa do Rio chama sua espécie nojenta e invoca uma unidade de Trolls dos Mares para seguir sua vontade. Tá, Ugma. O cara até subiu de level, ele terminou de fazer o exército dele e subiu de level. O martelo de tamanho maior do chefe Ugma provavelmente foi tomado de uma estátua de um herói anão, ou um deus ancestral, na cidade caída de Karakasgal. O chefe Ugma não se parece se importar. O que importa pra ele é que o martelo tenha o tamanho perfeito e não quebre. Dano perfurante mais 20, ataque corpo a corpo mais 10, força da arma mais 15%. E eu ganho alguma habilidade aqui. Que não dá pra ver ainda, mas... Dá pra ver aqui? Aumento do dano da arma, multiplicador do poder de ataque em área, dano perfurante da arma. Então, vamos dar um oi pra esses caras aqui, velho. Boa tarde. Você pode sair da minha cidade, por favor? Vou deixar a máquina controlar aqui a guarnição. Vamos lá ver as unidades novas do Ugma. Muito arremesso anti-grande aqui, hein, velho, esse exército. Ah, vamos lá. Beleza, a gente tá num gargalo aqui. Vamos ter que correr pra cima dos malucos. Tá, esses aqui são meus trolls que arremessam osso. São trolls normais, né? Que arremessam osso. Então a única unidade de projeto que a gente vai ter aí, praticamente essa facção. Podia ser um osso um pouquinho maior, mas tá bom, que é um osso. É uma coisa que eles comeram aí, né? Esse aqui, beleza. Agora tem dois deles, quatro trolls do rio. E os Sea Trolls, que é aqueles trolls lá do herói que tá no outro exército lá. Esse cara de chapéuzinho aí que parece o peixe do Nemo. Eles têm a cara daquele Amanar dos Elfos Nobres lá, com os vampiros, daquela batalha final deles. É a cara deles. Essas coisinhas lindas aí. Ok, Ugma fica aqui. E vamos lá pra cima. Vocês são anti-grandes, então se vocês encostarem nesses filmes aí, vocês derretem eles. Briga de monstro arremessando projétil, velho. Do lado de lá eles arremessam lança e aqui a gente arremessa osso. É, você jogou magia errada, amigo. Só pancadaria sincera aqui, velho. Trolls contra Fimir. Ah,
arremessem os ossos deles. Ou não arremessa também. Ah, tá arremessando. É muito bonito ver um osso voando. Pena que só tem firme de projétil aqui. Eu preferia que fosse vários mirim nesse exército aqui, viu? Deles. Um saco, tem que ficar perseguindo assim, velho. Não dá nem fazer uma briga sincera de monstro. De vocês é o quê? Perfurante da tira liderança ainda. Full range, velho. Só que só não fazia isso aqui antigamente não, velho. Deve ter feito alguma coisa lá nas últimas autorizações que eles começaram a meter esse louco assim. Dá um toque lá, ver se é só comigo que tá acontecendo isso. Esse aqui leve foi um sapo, sim. Aqui leve é um espato, isso aqui. Um dia a gente alcança ele. Né? Isso aí, então deixa a máquina controlar, velho. Vai lá, máquina. Vou acelerar aqui pra eles perseguirem, porque eu só tô correndo atrás deles, estão nem reagindo. Véio. Parece deixar mais controlar ficou pior, porque onde eles estão indo, velho? Esquece, não controla a máquina. Não sei onde você tá indo aí, mas não controla. Ali nosso reforço pega. Deixa eles controlando a bruxa do rio aqui. Só toma ele osso. Aí é osso, hein? Vou ficar na frente de vocês, né, gente? Foda. Tornado aqui do nada, mano. Não imagina não.
Deixa eu deixar a máquina controlando aqui, que tem que fazer papel de porteiro, 2 segundos. Pronto, desculpa, gente.